Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco, 2851. Bairro Ininga. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. Bike Explorer. Explorando horizontes. Top Corpo Academia. Quadra 30, Casa 5, em frente à Praça do Conjunto Bela Vista 1. 3211-4525. Nós estamos caminhando numa trilha aqui no município de Juazeiro do Piauí e hoje vamos dormir na Bate-Caverna. Vamos levar você até a famosa Caverna do Morcego aqui em Juazeiro do Piauí. E o programa está só começando. Essa caverna que a gente vai acampar hoje à noite é conhecida como a Caverna do Batman aqui em Juazeiro. E é formada basicamente pela uma estrutura geológica de quartzito. Já está com 1 quilômetro de caminhada. O terreno ele é um pouco irregular, a gente tem algumas subidas, algumas descidas. Mas a paisagem é bem bonita e a gente está cansando um pouquinho mais porque a gente está levando todos os suprimentos, tanto para a descida como para a alimentação. A gente está querendo fazer um churrasquinho lá dentro de noite, com vinho, com toda a rapaziada reunida. Aqui vamos começar a descer. Estamos no Baixo Cânion do Putim, Juazeiro do Piauí. E vamos em direção à Caverna do Batman, conhecer a nossa região. E o que a gente está tentando encontrar aqui, ver se a gente, de fato, a gente consegue achar esse tal desse Batman, né? Que enfim, né? É verdade. Ele fica por aqui sempre, não? Ele aparece em forma de morcego. Em forma de morcego? Então vamos lá descobrir. Ele é um morcego. Cuidado para não encontrar o super-homem aí, velho. Ali onde tem aquelas palmeiras, passa o riacho da Cachoeira Tijindô, onde deságua no Rio Puti. Então aqui é um complexo turístico muito bonito a ser explorado. Hã? E qual é a malha do gigante? É maior, zero rio. 9 e 1. Aqui o meu amigo Valdim, pescador experiente aqui de Juazeiro, está aqui desde manhã esperando a gente. E infelizmente até agora não deu peixe ainda, mas vamos torcer, né, Valdim? Certeza. Pode ser que daqui para amanhã de manhã a gente pegue aí um peixe para a gente. A noite melhora a pescaria, Valdim? Melhor. De noite eu posso pegar mais. E a lua está bonita, não está? De noite vai ser uma lua aí que você vai ficar bonito. Todo. Tô deixando os enganches aqui dentro. O Rio Puti aí. Deixa com o Zequiel. Se ele quiser olhar, pode olhar os enganches. Se tiver peixe, pode comer. Tá bom. Com vontade. Engancha tá de um lado pegar a peixeirinha. De um lado e outro. 0,20. É o que a gente pode pegar um peixe, é esse daí. Pois tá bom. Então vamos lá pra caverna. Tá perto, Zequiel? É isso aí. É aqui do lado. É? 50 metros. Então vamos lá. Vamos lá. Valeu, Rodu. Falou. Aí tu vem amanhã de manhã, vem? Bem cedinho. Pronto, beleza. Não, aí a gente vai mais tarde. Então chegamos à Caverna do Batman. Essa é a Bate-Caverna. E é aqui onde nós vamos passar a noite, não é, Zequiel? É isso aí. Estamos na caverna. Tá bom, gente, ó.
Tá ali, mano. Tá ali, mano. Só tem um lá, ó. Onde? E ali, pô. Na saída lá. Dá só a conta pra ti. Né? Aí vai ficar amassando na rabo. Hoje a Bate-Caverna é nossa, né? A onça pega ele, sabia? Tamo aqui na... Pois é, eu fiquei com medo que eu achei que ia ficar na frente. Mas... E aqui na caverna já tem armadores. Hã? Só no ponto de colocar rede. Essa é uma caverna usada por pescadores aqui do Rio Puti. É, essa caverna aqui foi descoberta pelo um amigo da gente, seu Antônio Marciano. Aí aqui ele viu um local adequado para ficar, para acampar enquanto pescava. E aí se tornou a caverna do Batman por conta desse formato dela. E por ter também, assim que ele conheceu, a presença de vários morcegos. Hoje, como já as pessoas já começaram a utilizar aqui como rancho para pesca, os morcegos se foram e as pessoas acabaram que tornando esse lugar um local de visitação e também para atividade de pesca na região. Sim, mas eu quero saber o seguinte. Tu só tá falando da história do morcego e a história da onça. Entendi. Sim, sim. Aqui a presença de onça aqui é muito... aqui aparece muita onça aqui nessa região, viu? Você só vem contar isso pra gente agora, cara, que a gente já tá aqui. Mas estamos protegidos. O Maurício vai ficar na frente, né? O Maurício vai ficar... A rede dele é a primeira. É, como o Maurício é um cara mais corajoso, mas ele vai armar a rede dele bem na frente do rancho aí, que é pra ficar... Já tá armado, ele já armou aqui a rede dele. Armado. Ele vai ficar bem na frente. O Maurício é quem vai ser a porta. Mas onça tu não tem medo, né, Maurício? Se fosse pelo menos abelha, é outra história. Não, abelha eu sou imune. Agora onça... Tem não, cara. E tu tem medo de onça, Maquinho? Não tem negócio de jacaré, velho. Rapaz, pois é, cara. Eu tenho medo mesmo do jacaré. Mas aqui a gente tá distante do jacaré. E aí estão falando muito. Ó, aquele meninozinho ali tá dizendo a história da onça direto. Ele disse que roda aqui direto. E disse que é aqui dentro dessa caverna que a onça dorme. Mas com gente aqui não tem casa, não. Tu já viu onça aqui, cara? Hein? Não. Só tá botando medo do Maquinho, né, não? Ele acha que não se escuta aqui, não. Bota bem na frente aqui pra ali. Onça pega ele aqui, meia hora que a gente buscar a onça lá, matar ela. E logo ali é o paredão do Puti. O baixo cânion do Rio Puti. A gente, agora vamos dividir as tarefas, né? Eu vou ficar responsável por checar os enganches, se já tem algum peixe. E também passar outros enganches que a gente tem aqui. É, os amigos aqui, o Marcos vai ficar de conta aqui do churrasquinho. E eu e o Maurício vamos para o rio. O melhor sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí. Avenida Homero Castelo Branco. Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender.
Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Iningá. Depois peraí, calma aí, calma, deixa eu arrumar logo essa. Agora eu vou descalço, que eu esqueci três chinelas. Ô, Vassi. Vamos no enganche, é? Vamos. Vamos lá no enganche. Vamos lá nos enganches. Vamos despescar os que tem lá e passar mais dois enganches pra ver se a gente pega o peixinho pra gente comer aqui hoje. Eu organizo o rancho direitinho pra vocês. Vocês podem ir com fé que eu vou cuidar aqui do churrasquinho aqui nosso. Na hora. Só esperando passar aqui a rinite. E aqui a caverna já é cimentada, o chão dela. Os pescadores já andaram ajeitando. Hoje essa caverna já serve como uma base, né, para os pescadores. É verdade. Né? Uma base bem legal, né? Uma base bem estruturada, né? Que eles podem cozinhar, eles podem dar uma descansada, esperar. Tem um pote ali. É. Não, já tem toda a estrutura, as redes. E a qualquer hora do dia. As redes não, os armadores, as redes são nossas. Não, sim, claro, mas eu digo que é possível armar redes aqui dentro. Ficou boa a rede aí, Maurício? Pai sabe. Não, eu queria um monte, aquele pedaço, né, com aquele armador ali. É, se chover, vai molhar aí, velho. Ah, não, é chover não. Meu corpo pra dentro. Não foi ontem, eu tô falando pra mim, não. Maurício, vai levando água? Vou sim. É isso aí, vamos lá. Cuidado com a raia, hein? Não tem nada, precisa nem olhar. É, tem uma raiazinha. É, isso é um perigo do Rio Puti, porque aqui nesses locais onde tem muita areia, tá, tem a presença muito grande de arraia. Então vamos remar direitinho, não vamos virar a canoa não, porque se a gente virar, o problema é sério. Não tem nada. Falando aqui das tarefas, a gente trouxe meu tio ali, Tio Hernandes, e ele vai ficar sendo o mestre cuca do acampamento, vai fazer o arroz e o feijão. E o Marquinho, quando melhorar da rinite dele aqui, levantar da rede, ele vai assar fazer o churrasco. Não, eu estou preparando o equipamento para as próximas imagens aqui, entendeu, gente? É, tá, vou cortar aí. Vou se preparando para isso gravar. Ele quer dizer que a rinite não vai parar nunca, ele nunca vai levantar dessa rede. Pois é, rapaz. Marquinho, vamos lá. Vamos nessa, vamos despescar ali os enganchos. Correu os enganchos. É isso aí. Cadê o outro, Samuel? Pra quê? Tá passando mais aí. Ei, não tem nem vasilha pra pegar água lá na boca. Eu não vou subir agora, não. Vai, meu querido. Diga pro Samuel, desceu. Querido. Diga pro Samuel. Vamos fazer aqui um rango pra nós. O feijão já tá no fogo. Quantas vezes na vida a gente tem a oportunidade de deitar numa rede com essa visão aqui? Aqui é uma machada. É, um homem da caverna tem que saber se virar, né? É, se virar dentro disso, ó. Tá falando aí com o meu sobrinho ali, aqui é perigoso cobra aqui à noite, né? A cobra tá deitada aqui, ela vem. Ela senta aqui do lado do corpo do cara e vem e entra na rede da gente. Tem um amigo meu, um caçador, que estava esperando. E aí ele justiado na madeira, como ele focou uma cobra zona preta. Entrou na rede dele e meteu um facão. Cortou bem no meio. Ela vem atrás de quintura. É. Do lado do corpo ela sente, né? E aí aqui é perigoso que ele tá assim, de repente aí vem uma cobra entrar e o cara tem que se girar, né? E essas histórias todas vocês só resolvem contar depois que a gente já tá aqui, né? E já tá escurecendo, não tem como voltar, né? Eu tô sabendo. Tem que girar nos 30, né? É. O Marquinhos tem medo de tudo, né? Eita, é complicado, hein? A cobra não vem aqui não, Marquinhos. Tem muita gente, ela não vem não. Não. Aí bota um fogo aqui, ela tem medo também. É. Começou a escurecer. É. Então,
Tá aí o líquido. Eu tive a botinha pra pegar a lanterna. Aonde? Tá em casa. E aí, pegaram algum peixe lá? Pegamos frecheiro, ó. 4 frecheiros. Ainda tem uns cachimbos e uns carinhos. Essa aqui, ó. A gente não trouxe. A gente não despescou ainda os carinhos. Essa aqui, ó. Tem que tirar o carinho da lá. A engancha ficou lá ainda? Ficou já no enganche que a gente botou na volta, já tinha peixe. Frecheira. Manjubinha. A gente vai fazer aqui. Vai pegar que horas os peixes? Tá. 11 horas, 10 horas, 11 horas. Vamos despescar mais tarde. Peixeira, viu? Tá. Tirou do fogo agora? Aqui, agora, aqui, ó. Usou a colher com técnica para levantar a panela. Exatamente. E o feijão tá bom? Tá beleza, primeiro. Tava sem saber como é que ia pegar a feijão da hora, panela, já, né? Primeiro, ó. E a vela, já acendeu, Maurício? Você aqui com a mão. Tá aí, já tem duas velas acesas já. Você aqui com a mão. Opa, a caverna está começando a ficar iluminada. Estou furando aqui. Isso é feita agora, minha vai. Boa, toda. Oh, cara, deixa eu ver aqui. 10 anos, cara. Aqui é 5 estrelas. Essa aqui tem ciência, viu? Bistequinha de porco, hein, Maurício? Bisteca de porco. O que vai sair ainda, Zequiel, aí? Estou assando aqui umas flecheiras que a gente pegou. Dessa vez agora que a gente foi passar os enganches, na volta já tinha 4 fecheirinhas já, pra eu tô fazendo aqui as manjubinhas aqui pra gente jantar. E tem mais lá, tem que buscar lá, tem mais. 10 horas a gente vai, novamente. Essa tá a primeira, cara. Essa tá bem. Esse aqui, tu pegou outra cebola, pegou? Peguei. Tem duas, tem outra daí e outra. Primeira, cara, aí tá 10, viu? Estamos acendendo uma vela atrás da outra. Mais outra, Zequiel? Mais outra. Vou pegar outra ali pra gente acender e caracterizar aqui o ambiente. Sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí, Avenida Homero Castelo Branco. Prepare-se para explorar novos horizontes. A Bike Explore tem tudo o que você precisa para entrar no mundo das duas rodas. Bikes, peças, acessórios e uma oficina especializada para pedalar na trilha ou na estrada. Seja profissional ou amador, a Bike Explore é o lugar certo. Avenida Nossa Senhora de Fátima, número 1411. Bike Explore, explorando horizontes. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Oh!
foram despescar uns peixes. E nós viemos, meu amigo, aqui fazer um forró pra galera dos caminhos e trilha que estão aqui nesse Juazeiro do Piauí. Maravilhoso. Nossa. E nós viemos fazer essa surpresa pra vocês aqui. Viu? Certo. Zabumba, pandeiro, triângulo. Isso aqui é um forró bacana pra galera, meu filho. Viu? Meu filho, chegue pra cá, você no triângulo. Nós estamos aqui, o negócio agora vai botar pra moer. Vamos arrochar o negócio. Ó. A gente bem podia se juntar de vez, compartilhar de novo do nosso sertão, acabar a briga toda de uma vez. A gente bem podia se juntar de vez. A gente bem podia se juntar de vez. Aí, Marquinhos. Também me ajudar com os seus beijos, minha vida. Aí o outro cara tá dormindo ali na rede. E o seu beijo, e os caras chegaram na madrugada fazendo essa surpresa pra gente. Que sobrou do jantar. Cadê os peixes? Oi, com o Maurício. Cadê os peixes? Visita ilustre aqui dos amigos. Deu uns peixinhos aqui, ó. Deu uns piadinhos. Pro caldo da manhã. Cari? Quem não conhece aqui é o cachimbo. Parente do... Parente do cari. Parente do cari. É uma espécie também de peixe cascudo que a gente chama. Cadê o Maurício? Tá lá embaixo. Tá subindo. Olha aí a galera que chegou e agora aí. Precisamente 11 horas do sábado, a gente aqui na caverna. Caverna do Batman, que a gente chama aqui em Juazeiro, recebendo a visita dos amigos de Juazeiro do Piauí. Meu amigo Tarcísio Visgueira, aqui com o Triângulo. Meu amigo Jaime. Meu amigo Marquinhos. Dinael. E o Antônio. E agora vão tocar um forrozinho pra gente. Obrigado aí pela surpresa. Até porque a gente já tava... Tipo, visitando o pessoal que anda pela nossa região, divulgando nossos pontos turísticos também, a gente só agradece. E a gente quer agradecer também o pessoal do Sistema de Meteorológico e Comunicações, o pessoal do Caminhos e Trilhas, que estão sempre visitando a nossa cidade de Juazeiro do Piauí, divulgando a nossa cidade, o que tem de beleza aqui na nossa cidade de Juazeiro do Piauí. E fica o convite para a galera vir visitar aqui a nossa cidade e conhecer o nosso Juazeiro do Piauí. Aê. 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 Já tava armado isso aí, tu já tinha armado? Não, tava não, foi uma surpresa. A gente se comunicando pelo WhatsApp e aí os meninos souberam que a gente tava aqui e como sempre eles gostam de fazer uma surpresa, chegaram aqui com o triângulo e com zabumba e agora a gente vai fazer um churrasquinho. Mas já tava todo mundo dormindo aqui, eles chegaram do nada e acordou todo mundo. O Maurício tá ali meio escondido ali atrás porque tiraram a rede dele. E ele tá sem ter onde dormir, não tá muito satisfeito ali não. Como é que tá a base? Meio baião, coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Meio baião, coração, arranque essa dor do meu peito pra eu não chorar. Próximo, viu? Vamos fazer mais vezes esse dueto aí, nós dois. Nas próximas cavernas que a gente se encontrar por aí, a gente canta. Pronto. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia eu descanso feliz, guardando as recordações. Valeu, galera! E nós vamos subir! Obrigado, pessoal! Valeu, meu garoto! Ô, cara, vocês deixaram tirar por quê também? Tiraram tua rede, foi, mamão? Não era pra tirar. Foi daqui a eu não. Tira a rede. Não gostou muito, não. Eu não, não gostei, não. Ô, oh, surpresa. E quem tava dormindo aí? Rapaz, não tem na hora, cara. Zoada da porra, meu. Racorra de zoada já. Dia claro. Todo mundo já acordado, já providenciando o fogo. Fazer o que aí, Zequiel? Fazer uma caldeirada de cari. Agora que era do caldeirado? É, agora.
revitalizar aqui. Só o Marco Lira continua deitado. Olha aí, ó. Tá um saldo carinho. Mais carinho já foi de agora de manhã esse aí, né? É. É carinho. Esse é o carinho mesmo. O outro é o cachimbo. Esses aí são maiores, né? Então aqui é o carinho mesmo. É. Agora é só adicionar os peixes. Você tira uma pele preta que ele tem aqui dentro. Tem uma pelezinha, se não tirar, o cara fica amargando muito mais do que... Tem que tirar toda a pelezinha. Ele tem uma pele preta dentro que amarga, é? Isso. Só tirou ela aí, não já? Tem que tirar, tá tirada aí, ó. Fica branquinho. E é só gordura dentro? É, tem gordura dentro. Ele é gordo, o cara, ele é gordo. Muito gordo. Essa aqui? Então, é gordoso. Tem que mexer um pouco também, é? É. Nós estamos preparando um caldo de cari. O cari é conhecido também como o boi de carro. Aí vai dizer que é o providência na toalha na mesa para servir o caldo de cari. Nós estamos no quênio do Rio Puti. Lá do outro lado, os paredões do outro lado do Rio Puti. Baixo quênio do Puti. Ali dá para ver a água do rio. Essa daí é pirambeba. Pirambeba aqui. Tá um caldinho também. É. Vai no cari, Ezequiel. Esse é o cari. Tá um caldozinho. 8 horas da manhã, aqui às margens do Rio Puti, na Bate-Caverna, comendo cari especialmente feito pelo pescador. Carregado no sal. Aqui é só carne, sem espinha. Filé. Só o filé. Carne de primeira, viu? A caldeirada de cari leva... tempero e sal a gosto e, logicamente, os caris pescados no Rio Puti. Como cari, não pega muito sal. Deixa eu botar uma água. Filézão esse aí, Ezequiel. Esse aqui é do bom, viu? Por dentro, né, cara? Tira aquela... É só um filézinho. Esse caldo aqui é sagrado aqui pelos pescadores aqui da região. Todos os dias quando eles acordam, principalmente na segunda-feira que eles têm que ir trabalhar e aí estão cansados da pescaria. E esse o caldo de cari, ele é muito, muito forte. É um caldo muito forte que deixa a pessoa mais animada, revigorante. Levanta a moral. Isso, é vigorante. A gente faz ele cedinho que é pra aguentar subir a serra e... passar o dia. Na piranha já tá? E agora, Renan? Aqui é a comida da primeira, viu? Não aguenta subir a serra aqui, tá? Não, não sobe não. Depois do cara desse aqui é o cara. Cria força, né? Nas pernas. E o pirambeba? Não, é só um. Tem um caldo. Não, tem um caldo pra ele recuperar mais. O que nós mostramos pra você no programa de hoje foi uma dormida na caverna do Batman, aqui no município de Juazeiro do Piauí. E acordamos com uma caldeirada de cari. Gostaram? Até a próxima. Valeu. Acesse e leia o Jornal Meio Norte. Agora em versão online. Digite jornal.meionorte.com. Você já tem a partir de agora o conteúdo do Jornal Meio Norte pela internet. Caminhos e trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco 2851. Bairro Ininga. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. Bike Explorer. Explorando horizontes. Top Corpo Academia. Quadra 30, casa 5, em frente à Praça do Conjunto Bela Vista 1. 3211-4525.